Fala pessoal, aqui quem fala é o Bruno da Eletrônica Planalto. Vamos fazer aqui um vídeo agora ensinando a vocês a como ligar essa chave de ventilador juntamente com lâmpada, tá? Então tá aí. Os clientes compram aqui conosco essa chave e se embanando um pouquinho com esse manualzinho aqui, ó. Eu vou fazer aqui o passo a passo para ensinar vocês como que faz e vão ver que é bem fácil. Então vamos lá, vamos identificar aqui as cargas e a rede. A rede é esse fio preto, tá? Ventilador, esse fiozinho maior, e aqui a lâmpada, beleza? Como vocês estão vendo aí. Então vamos lá, vamos juntar uma das perninhas da lâmpada e uma do ventilador, mais o neutro, que é identificado com o azul, tá? Então você fez isso aqui, uniu tudo, as duas perninhas de cada carga com o neutro da rede, beleza? Você vai isolar, lembrando, energia sempre desligada, beleza? Você não levar um choquinho. Então beleza, isolado. Então tá, agora sobrou uma perninha da lâmpada e uma perninha do ventilador. Lâmpada, ventilador, certinho? Agora vamos pegar aqui o controle. No manualzinho aqui, ó, esse da parte da frente aqui, ele está informando, ó. Você vai descer com a fase, ligar no segundo borne da primeira chave, jampeando com o último, como está aqui, ó, com o último borne da segunda chave. Aqui, vamos lá. Aqui, vamos ver se eu conseguir entender aqui, ó. Fase. Entrou na segundo borne da primeira chave, jampeando com o último borne da segunda chave. A mesma coisa está no manualzinho aqui, para você não se embananar, beleza? Então, tá aqui, ó. Isso aqui é a fase, né? Aqui, ó, eu emendei esse fiozinho, mas poderia muito bem já com esse aqui lá no borne, tá? Mas para facilitar aqui o vídeo, eu fiz dessa forma. Então, alimentamos com fase as duas chavinhas. Novamente isolando. Tá, beleza. Isolamos. Então tá certo. Então, recapitulando, um fio de cada carga no neutro da rede, beleza? Agora quem restou agora? Agora restou um fio do ventilador e um fio da lâmpada. A primeira aqui é a lâmpada. Aí se você for seguir aqui o manualzinho do controle, ele vai pedir que você ligue esse fio no primeiro borne, que no caso é isso aqui, ó, tá? Primeiro bornezinho você vai estar conectando a lâmpada, que é essa aqui, ó. Certinho? Então vamos lá então. Primeiro borne da primeira chave, a gente coloca a lâmpada. Então, feito isso, então agora a nossa lâmpada já está ligada, beleza? Então tá aí, ó, um fiozinho da lâmpada no primeiro borne da primeira chave, certinho? Ela já foi alimentada com a fase no segundo borne da primeira chave. Agora o que resta? O ventilador. Então, se você for ver aqui nessa ilustração, você pode ligar tanto no primeiro quanto no segundo. A gente vai ligar aqui no segundo, beleza? Então tá aqui, ó, segundo fio do ventilador. Vamos ligar no segundo borne. Certo, tá conectado já. Beleza. Parafusa bem. E tá ok. Então beleza. Então tá aí, ó. Agora é só energizar o sistema. Então vamos lá ver se deu certo. Vamos lá. Ligar na rede. Tá aqui, ó. Ó, já ligou a lâmpada. Beleza? Então tá aqui, ó. Lâmpada ligado, desligado. E ventilador ligado. Beleza?
Esse outro borne aqui seria para você colocar como exaustor, tá? A rotação ao contrário. Certinho? E aqui é o dimmer, que você vai regular a velocidade do ventilador. Ó, forte e mais fraco. Certinho? Então é isso. Eu fiz mais ou menos aqui um manualzinho aqui, ó, para vocês entenderem melhor. Então vamos lá. Descemos a fase, conectou no segundo borne da primeira chave e jampeou no terceiro borne da segunda chave. Certinho? Foi feito aqui um jump de lâmpada mais ventilador no neutro. E aqui são os retornos. Vai sair com o segundo fio da lâmpada no primeiro borne da primeira chave. E do ventilador a gente ligou no segundo borne da segunda chave. Certinho? Então é isso aí, pessoal. Se você tem alguma dúvida ou sugestão, coloque aí nos comentários que a gente vai estar respondendo vocês. Certinho? Se gostou do vídeo, dê um joinha. E valeu, até o próximo vídeo.